Olá, torcida alvinegra! Sejam todos bem-vindos! Quer ficar por dentro das notícias do Glorioso? Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o like. Vitor Cuesta é aguardado no fim de semana no Rio para fazer exames e assinar com o Botafogo. O zagueiro Vitor Cuesta é aguardado no Rio de Janeiro neste fim de semana para realizar exames médicos e assinar contrato de empréstimo até o fim do ano com o Botafogo, cedido pelo Internacional. A informação é do jornalista Leonardo Bessa, do jornal O Dia. O Botafogo vai arcar com 100% dos vencimentos de Cuesta, que estariam na casa dos R$450 mil mensais. A vontade de o defensor argentino de se transferir para o Glorioso pesou na negociação com os dirigentes do Internacional. Cuesta se encaixa no perfil procurado pelo Botafogo, um zagueiro canhoto e experiente. Aos 33 anos, o argentino perdeu recentemente o status de titular no Colorado. No acordo com o Glorioso, o clube alvinegro tem a opção de compra ao término do empréstimo. Jornalista: Cuesta tem empréstimo com opção de compra encaminhado para o Botafogo, e não deve mais atuar pelo Internacional. Vitor Cuesta está ainda mais próximo do Botafogo. De acordo com o jornalista Alexandre Ernst, do Vozes do Gigante, o Internacional já encaminhou o empréstimo até dezembro de 2022, com opção de compra. Ainda segundo o repórter, o zagueiro não deve mais atuar pelo Internacional, mesmo tendo contrato até dezembro de 2023. O Botafogo tem interesse em contratar Cuesta, e já sinalizou positivamente para pagar 100% dos salários do jogador durante o empréstimo. E aí galera, o que vocês acham dessa notícia? Deixe a sua opinião nos comentários abaixo, e digam de qual cidade você torce pelo nosso alvinegro. Deixe aquele like, e até o próximo vídeo.